Pelo amor de Deus. Ah, o Ferdinando, porra. Ah, é. Pô, meu amigaço, ele. É. Lindo. Meu amigaça. Gente boa! É uma pessoa maravilhosa. Maravilhosa, de verdade. Nós aqui somos o quê? Uma família? Somos diferentes? Somos. Mas nos amamos, somos queridos. E já que eu tô vendo que você tá melhorzinho, o que, que eu vou fazer? Vou na horta pegar umas ervas e preparar um almoço delicioso pra levantar os ânimos. Oh, Jéssica, essas flores aqui são pra você, tá, amor? Quando eu cheguei, elas estavam na porta. Tem um cartão aqui dentro. Flores pra mim? Sim. Ai, Ferdinando, vou até te dar meu rabo. Tamo aqui de verdade. Ai, gente, que fofo. Petit e apetitosa, Jéssica. Quero te degustar. Meu gurjãozinho. Ai, gente, beijos, Fonfon. Ai, cara, já me chamaram de tudo, mas gurjãozinho. Ai, será que eu dou uma chance pra Fonfon, sim ou com certeza? Ah, dá sim, Jéssica. Dá sim uma chance, que eu também vou dar uma chance aqui pra Bibi. Até mandar uma mensagem aqui pra ela. Bibi, você sabe que ninguém aperta a sua buzina como ele. Bom dia pra você, não, tá? Bom dia, aqui, Jéssica e Michael, eu fiquei sabendo, assim, por acaso, vocês já legalizaram o adultério de vocês? Eu tô na fila. Meu amor, eu tô na fila há mais tempo, tá? Sou a mais necessitada de todas aqui. Vocês são, sem noção, fura-olho mesmo, né, não? Sou fura-olho sim, meu amor. Pra ter um homem desse igual a Maikinho, eu furo o olho, eu corto os tímpanos, eu vendo meus órgãos, tá? Se precisar, eu desligo até marcar passo. Faça bom proveito, então, que isso aqui é meu resto. Não, Jéssica, ela tá brincando. Jéssica, ninguém vai marcar meu passo, não, Jéssica. Vem, vem cá. Ai, vai mesmo, dá bem. Ninguém merece assistir beijo hétero uma hora dessa. Ai, que dia difícil, gente. Nossa. Gente, é praticamente aqui o Bill do Irajá, né? Tá. Não, é a tcheca mesmo aqui. Ah, tá. Então ela voltou pra vida de crime, é isso? Menina, tá assim desde ontem, que pegou... A gente foi pegar um sol, uma tal de insolação premonitória, sabe assim? Tá achando que tem alguém atrás dela pra cobrar, um cobrador... Olha lá. Insolação, é? Aí ela ficou assim, maluquinha? Perturbada das ideias, se ficou. Ah, tá. Quer dizer, então, que ela tá toda trabalhada na maldade? Ela acha que tá, né? Tá achando até que tá jurada de morte. Tá achando que é tizil. Muito interessante. Falar nisso, encontrei minha comadre no portão hoje cedo. Ela falou também que você tá trabalhado na maldade, tá trabalhado na vingança contra uma bicha. Que bicha? Sim, Terezinha. Uma bicha bizérrima, tá? Que tomou meu lugar na Quinta Gay, você não acredita. Que bafão bafudo, hein? Eu vou matar essa bicha. Ai, se essa bicha aparecer na minha frente, eu não sei o que, que eu faço com essa bichona. Aqui que mora uma bicha fora do peso, Ferdinanda? Eu não tô acreditando que você pisou aqui na minha casa, viado. Não fica exaltadinha, tá? Histérica, esquizofrênicazinha. Amor! Tá? Amor! Não é isso, não. Não era pra você falar macumbeira. Eu tinha que ter feito antes, meu amor. Pra você falar macumbeira. Ah, isso tá. Que eu fiz agora. É aqui que mora uma bicha chamada Ferdinanda fora do peso. Amor! Amor! Eu não acredito que você veio aqui na minha casa, viado! Gente, ainda é macumbeira, né? Que isso?
Viado, você não pode ser assim, não. Senão eles ficam achando que todas nós somos que nem você. Eles quem, meu amor? Eles, os homens, os héteros, entendeu? Porque se um viado é assim, histérico, todos são também? Claro que não, gente. Entendeu? Se um viado é meio doido, todos são também? Lógico que não, gente. Entendeu? E eu tenho um jeito todo especial de ser coisa que você não tem, Fernanda. Desculpa, mas é a realidade. Um beijo no ombro. Não me segura! Não me segura, Terezinha! Não, não. Me segura! Não me segura, viado! Calma, calma. Eu vou dar na cara dessa bicha. Se controla! Agora essa daí que é a bicha, Ferdinando? Tá falando comigo, senhora? Porque eu queria que você não se dirigisse a palavra a mim, porque você não me conhece, tá? Não te dou essas confianças. Obrigada. Por quê? Tu não é bicha? Não. Então tu é o quê? Eu sou bichérrima, bichorona... Muito bicha, não tenho a menor condição de deixar de ser nunca mais. Você é bicha pra sempre! Eu tô passada no Ferdinando, eu não sabia que existe uma bicha mais bicha do que você. Quer saber? Vou atrás de um homem, vou atrás de Maikin. Ô, Maico! Escuta aqui, sou horrenda. Me tomar a quinta gay só porque é amiguinha da sapatânica, tudo bem. Agora pintar aqui na minha casa pra espalhar sua purpurina, eu não vou aceitar, meu amor. Ferdinanda tá muito nervosinha, quase infartando, perdendo a voz. Senta um pouquinho bonitinha, com a perninha pro ladinho assim, ó. Senta. Eu sou uma bicha alteza, sou uma bicha nobre, tá? E por isso eu vou te dar a quinta gay de volta. Oi? Vai me dar a quinta gay de volta? Repete. Então, foi muito fácil te destronar, te botar pra baixo. Então, quando a coisa é fácil, a gente não dá valor. Entendi. A verdade é essa. É. Então, eu vou te dar a quinta gay de volta. Graças a Deus. Quem tá gay? Eu sou gay. Eu sou gay, ele é gay também, eu sou gay. Que importa que eu sou gay. Prazer ser gay. Prazer, Michael. De repente, você é gay também, você não sabe, mas às vezes você é. Adoraria, mas não quero. Mas vem cá, como é que tu sabe meu nome, hein? Hã? Oi? Hã? Nossa, eu? Ué. Eu falei seu nome? É, falou o Michael. Gente, Michael que louco, é meu nome. Né? A gente que é bicha sensitiva, a gente tem muita sensibilidade. De repente, eu, não sei, falei assim, meio mediúnico mesmo. Ah, então você é daquelas pessoas, né, que faz psicopatia, sou... né? Sou. Faço psicopatia, sim. Tá vendo só que tá rolando uma coisa entre a gente, seu louco? Não, louco. Que eu tô com... É, oi? Louco. Oh, ainda bem que você chegou. Sai, sai daí, tô conversando com ele. É, primeiro, não põe a mão em mim. Eu, hein? A bicha chegou agora e já quer sentar na janela. Sai pra lá, seu gay. Seu gay, coitado. Até parece que tá agredindo alguém chamando de gay, né? Meu amor, você me agrediu, você tem que chamar sua hétera. Sua gay, você não agride não, sua viúva de bicheiro. Ridículo. Oh! Ih, gente, tudo vocês querem explicação, que vocês são chatos. Ferdinanda tá quietinha, mudinha. Não, foi nada não, que eu tava avisando aqui a galera do WhatsApp. Que eu voltei pra quinta gay, mas eu tô aqui um pouco encucada. A senhora me devolveu assim, quinta gay, muito de mão beijada. Escuta uma coisa, viado, deixa eu te... Conta. É o seguinte... É o seguinte, eu estou te devolvendo a quinta gay porque uma diva sabe reconhecer outra diva e eu te acho talentosa. Tá, eu queria dizer também que eu te admiro muito, sempre te admirei e sou sua fã. Tá, então tá. Olha, eu tenho planos maiores na minha carreira agora. Quais são os planos? Quais são os seus? Os meus, assim, são de ir pra Broadway, estrela musical. Os planos estão mais próximos mesmo, estão ali naquela mesa, tá? É, eu tô afim de ficar numa vibe mais casadinha mesmo, quietinha, de manhã, transando de manhã, de tarde, de noite, assim, de toda de meia hora, de 15, 15 minutos, enfim, toda hora. Amiga, eu vou ali no quarto que eu tô cheio de coisa pra fazer, tenho que fazer fantasia, um monte de coisa, etc. Depois eu volto pra gente fortalecer essa amizade, tá? Vai lá, viado. Arrasou, bi. Arrasou, bi. Arrasou, viado. Arrasou, viado. Beijo, bi. Beijo, aqui. Bi. Vem, tá aqui, assim, queria te perguntar uma pergunta. Né? Caso tu não se incomoda. Eu não me incomodo, não, porque bicha que é bicha gosta de ser o centro das atenções, mamãe. Pode fazer a pergunta. Então, perguntando agora, tô aqui. Você já nasceu bicha? Ou você foi...
foi virando bicho conforme o andamento da vida. Foi assim, eu nasci, tá? E tava lá minha mãe lá, fazendo a cesárea, né? Que ela foi de cesárea. E aí, ela, quando a criança nasceu, o merequento, que no caso eu, ela olhou assim, em vez dela falar assim, é homem ou mulher, ela olhou e falou, gente, chato, isso que é viado. E aí era eu. No banheiro masculino, feminino, no banheiro eu falo se eu quiser, porque eu dou um ataque, não deixar eu entrar. Se eu quiser, eu venho todo. Se eu quiser, eu entro masculino, feminino. Eu brigo, sujo. Mesmo que esse homem seja eu. Um homem pra chamar. Cobrador cruel. Pá! Câmbio liga. Câmbio desliga. Vela em ação. O câmbio desliga. Câmbio desliga. Ih, gente, a situação é pior do que eu imaginava. Acabar com o inimigo é pra já. Oh. Oi, sou eu, Ferdinando. Tudo bom, Velninha? Eu? Olha aqui, euzinha, de peruca. Ser estranho a ser escaneado. Escaneia. Viadagem confirmada. Ah. É o Ferdinando, calma, confirma, desliga. Pronto, acalmou agora, Velninha. Posso confiar que você não é um cobrador cruel e sanguinário prestes a acabar com a sua próxima vítima, hein? Gente, como a senhora adivinhou? Eu sabia! Eu sabia! Abaixa! Eureka! Breschke! Confessa! Eu sabia! Eu não consigo mais ser uma bicha falsa. Como assim? Eu sabia! Ai, me segura, você não está me machucando! O que você quer? Para, Velna! Eu quero vingança, viado! Vingança? Vingança de quem? Uma bicha, uma bicha bicérrima, agora tirou meu lugar na Quinta Guia, quero sua ajuda. Ah, só isso mesmo. É só isso, você me soltar, eu conto mais, né? Então vem, fala. Que dor. Bora. Velna, uma bicha bicérrima me destronou da Quinta Guia, eu preciso da tua ajuda. Eu quero ver de vingança, cara. Cara, eu quero PTB. Olha, se arrependimento matasse... Gente, o Michael tá aqui dando like em tudo quanto é piranha do Meyer. Aqui, Taninha tá na jura, curtiu a foto de Joicinha turbinada, meu irmão. Comentou a foto de Bibi Love. Eu vou matar esse desgraçado. Jéssica, mas atenção! Vou matar esse garoto. Eu vou matar. Jéssica! Bibi, Jéssica, te dou casa, comida e roupa lavada. Jéssica, eu vou te matar. Eu vou te matar. Não, não. Desculpa, pelo amor de Deus, você tá linda, sou uma turma. Você tá maravilhosa. Tá? Eu queria matar, na verdade, o Michael. Amigas, eu despistei aquela bicha bicérrima horrorosa, tá? Deixei ela decorando o nosso QG. Ai, e agora eu tô livre aqui pra gente decidir qual vai ser o nosso plano pra acabar com a raça dela. Para de rir, Fiorella. Se concentra. Qual vai ser o plano? Jéssica 009. Como vai ser o nosso plano pra acabar com a raça dessa invejosa? Jéssica 006, você precisa nos ajudar. O negócio é o seguinte... Tá passando. O negócio é o seguinte, neste momento, eu estou muito estressada pra pensar em outra pessoa além de mim e do galinha do Michael. Neste momento, você quis dizer sempre, né, egoísta? Anda logo com isso, que eu tenho que dar... Eu vou dar like, meu amor, pra todos os homens do Facebook pra fazer ciúmes em Michael. A gente tem que fazer essa bicha bicherma se arrepender de ter mexido com Ferdinando, a diva. Tá, meu amor? E aqui, você devia ajudar mesmo, tá? Porque ele tá dando em cima do Michael. Opa, você te vi, aqui te vi, eu vi. E nada pior pra uma bicha do que arrancar a peruca dela, tá? Você quer a peruca? Como é que você sabe que é a peruca? Como é que eu sei, meu amor? É Paulo Gustavo, que tem a Petra. Careca sinistro. E tá, e o que, que tem que fazer nesse você plano aí? Você tem que entreter a bicha, meu amor. Enquanto você, quando eu te chamar, você vai e arranca a peruca dela, ok? Estamos combinadas? Ok. Estamos combinadas. Ela vai se arrepender muito. Ah, se vai. Bicha, bicha.